O jogador de apostas altas, Ali Islami, também está fora. Tom Marquesi. É sua segunda aparição numa mesa final do World Poker Tour. Terminou em terceiro no Foxwoods no início da temporada e vai dar raise. Ele dá call com 10 e 9 de ouro. Sobe para 10 mil. Mas o Mike joga logo depois dele. Ele é um dos ones to watch do WPT. E ele tá fora. Andy Weston também tá fora. Bom, então temos um heads up e lá vamos nós. Rainha e 10 de espadas contra 9 e 10 de ouros. O flop vem com as 9 e 4. Então, o Mike flopou a melhor mão. Ele tem 2 noves. Mas a continuation bet tá sendo feita pelo Tom Marquesi. É, 11.500. É, ele tá fingindo que tem o as, mas o Mike não caiu nessa não, hein? Ele dá call com 2 noves. Mike, gerente de vendas em Cincinnati. E sai um valete de espadas. Essa é uma boa carta pro Tom, hein? E dá ele uma ótima mão de empate. Ele tem um open-ended straight draw e um flush draw. Ele vai apostar 32.500. Bom, vai ser difícil pro Mike continuar depois dessa aposta. Ele desiste. E então, o Tom leva o pote. Na sua segunda mesa final do WPT, ele terminou em terceiro em Foxwoods. Mas ele é o melhor jogador do ano de 2010. E isso quer dizer alguma coisa, né, Vince? Ele teve um desempenho melhor do que todos os jogadores de poker do mundo em 2010. É a vez do Marquesi. Ele dá fold nessa mão. Mike também sai, mas agora William Reynolds pega um par de valetes. É uma boa mão e ele vai dar raise para 11 mil. Andy Whetstone está fora. O grande Eric Seidel também não vai jogar, mas Ali já tem dinheiro e vai dar a call com seus 9 e 7. Então, William, o leiteiro, com os valetes. Caramba, que flop! Valete 7-7, William Reynolds tem jacks full. E 3 sets para o Ali. Infelizmente para o Ali. Isso vai ser tipo um pudim de tapioca para ele. Ele nunca vai escapar com essa mão. Bom, os dois jogadores dão check no flop, tentando dar trap e forçar o outro a apostar. E agora sai um as. Ele vai pensar que é uma boa carta para ele. Ele acha que o seu oponente pode ter as e rainha ou as e 10 ou algo assim. Ele vai entrar em ação aqui se apostar. Ele vai entrar em ação. Vai ser, ó, um tiro de bazuca bem na cabeça. E o leiteiro vai aumentar para 36 mil com seu jacks full. O Ali está meio que num short stack. Bom, Vince, eu não vejo como ele não dar a win aqui se o oponente tem ases ou valetes. Essa é a única mão que pode vencer ele. É triste para o Ali porque a gente viu o Tom dar fold num set. Bom, o Ali deu a win e logo tomou um call do William Reynolds. Esse vai ser o fim do Ali. O jogador de cash games de apostas altas de LA vai embora. Ele não tem o que comprar porque o Marquesi deu fold num set. Isso aí, acabou. O Ali não percebeu, mas acabou. Tom Marquesi tinha um único set que não restava. Tem nada que ele possa fazer. Essa não era a noite dele. O simpático profissional de apostas altas de LA sai hoje em sexto lugar. Estamos começando um novo torneio gratuito exclusivamente para jogadores brasileiros no WPT Global. Jogue no WPT Global e se qualifique nos 10 mil free rolls diários. Quem não quer dinheiro grátis, use o código promocional ITUTBRASIL e ganhe até 1.200 Rares de depósito. E agora é a vez do Mike Scarborough. Chamam ele de garoto de Cincinnati por aqui. Ótima mão, as e rainha de espadas. Ele deu raise para 12.500. William Reynolds está fora. E o Andy tem um fraco par de 3. Ele está pegando algumas fichas. É um pequeno raise, Vince. Só 20 mil. De volta para o Scarborough. Ótima mão, as e rainha de espadas. Bom, era mesmo de se imaginar que o Mike ia apostar tudo mesmo com base na pilha de fichas do Andy. Mas ele só vai dar call. Ele quer ver um flop antes de comprometer o resto das fichas. O Andy está na frente com os 2-3. Só que não. Com esse rei, rainha e 9. É a vez de Andy. Não é um bom flop para ele. E ele deu all in. Mike acha que perdeu esse flop. Deu call. Uma boa call do Mike com as rainhas. Sim, ele tá gostando disso, porque o oponente dele tem 2 saídas e precisa de um 3 no turn ou no river. Come on, 3. Come on, lucky 3. Olha lá, o Andy fazendo uma pequena oração, torcendo para pegar um 3 e se manter no jogo.
E agora sai um 6. Olha, Vince, não dá pra não gostar dele, hein? O maior prêmio em dinheiro do Andy até agora foi um suprimento anual de amêndoas. Essa noite ele tá na mesa final e ele vai levar uma boa grana pra casa. Bem, é um rei. Então é isso para o simpático Andy Weston de Clarksville, Mississippi, que sai em quinto lugar. Andy Weston vai levar pra casa 62 mil. William é um dos One to Watch no World Poker Tour nessa temporada. E essa é a primeira vez que temos um dos One to Watch numa mesa final. É a vez dele agora. É, Mike Scarborough deu folds. Ele diz que vai partir pra cima do queijo. Ele está no Big Blind e dá raise com rei e valete para 13.500. Eric Seidel dá fold e agora... Olha aí, o queijão, Tom Marquese. Só tem 10 e 7 de naipes diferentes. Será que vai dar raise? Deu. Raise bem peculiar do Tom, hein? É o short stack contra o big stack. Não é sempre que se aposta alto quando alguém está em posição contra você. Mas ele vai tomar uma call. O William deu call no amigo. São 10 e 7 contra rei e valete. Lá vem o flop. Ah, olha só, dois pares de 10 e 7. Como é que pode? E um open-ended straight draw para o Reynolds. E a coisa vai esquentar por aqui. Então, Marquese, o queijão de Jersey faz a continuation bet. São 32.500. Oh. William dá win e logo toma uma call do Tom. Olha só para esses dois. Caramba. Getting saucy with the 10-7 and flopping two pairs, the big cheese way. Got some two pairs, just slammed it on you pre-flop. Who three bets 1.4 million? That's what I was thinking. O leiteiro tem um ótimo draw, Mike. Qualquer combinação de duas dessas cartas vai dar o pote pro leiteiro. Mas sai o 5 de ouros. Isso dá William Flush Draw e um open-ended straight draw. Bom, o Tom sabe que nunca é fácil. Será que essa mão ruim de 10 e 7 pode sair pela culatra? Não, não. É bom pro Tom. Ele conseguiu se safar com essa mão. Saiu um 10 de copas. Isso é um full house pro Tom. Ele conta as fichas. Ele deu um double up. O queijão veio com tudo e derrubou o amigo, pelo menos dessa vez. All right, night, Tom. Yeah, might enjoy that floor, kid. Para Tom Marquese, tem uma ótima mão, as e rei. E o nosso atual chip leader é o leiteiro William Reynolds, que tem 1.2 milhão. Tom tem 294 mil. E ele vai dar raise para 12.500. E agora é o Mike. Ele vai dar fold na mão e agora o William é o chip leader. E olha isso, ele vai especular. Ele quer revanche do amigo. Ele acabou de dar raise com 10 e 7 e vencer um grande pote com double up. Ele tá tentando se vingar, Vince. Mas isso pode deixá-lo em apuros, já que ele flopou o bottom pair. O Tom flopou o top pair com o top kicker. O William deu check e o Marquese vai apostar o top pair. 13.500. E o William vai dar call. Ele tá torcendo pro oponente ter as e 10 ou as e valete ou algo assim. Pro par de 5 ser a melhor mão. E agora, sai um 6. Isso dá William um open-ended straight draw e um par. E ele dá check. E o Marquês rapidamente faz outra aposta com as e rei, mas desta vez de 34.500. Pois é, ele vai colocar pressão no amigo. Can't fold versus a kid who doesn't slow down. O cara com as fichas disse que quer tentar e parece que ele está pegando umas fichas para dar call. E é isso que faz. Vamos pro river. Ele precisa de um 4, 5, 8 ou 9 para realmente ganhar o pote com a melhor mão. E sai um 2 de copas. Nada de útil pro William. Ele dá check de novo. E o Tom dispara. 88 mil. Ele não vai aliviar pro amigo. Fold. Ah, ele desiste. Sabe a decisão, hein, garoto? Ele deu a call e pediu para ver o bluff. Mas olha só, o amigo dele vai revelar uma carta. Só o as. Acho que foi A7, then. Nice little... Tá bom, de volta à ação. Deram fold e agora é a vez do Eric Seidel, que só tem 6 e 7. Mas olha só, ele vai dar call. Ele entra de limp no small blind. É o Tom Marquese agora. E ele vai dar raise para 15 mil. E olha isso, o Eric Seidel da re-raise Vince. Ele faz com que pareça ter uma mão forte. Ele entrou de limp e agora dá re-raise só com 7 high. Mas o Tom vai dar call para ver o flop. É, jogadas interessantes desses dois até agora no pré-flop.
Tudo bem? O jovem Queijão contra o grande Eric Seidel e estamos no flop. E o flop vem com as, valete e 5 com duas de ouros. Nada de bom pro Seidel, mas ele vai desembolsar 55 mil. E o Queijão vai dar a call com seus valetes. Seidel não gostou disso. Lá vem a carta do turn, um rei de paus. O Eric não vai recuar, Vin, se ele tá colocando 110 mil. Eu prometo que se você tá sentado lá com dois valetes, não deve estar gostando disso, especialmente depois de receber um re-raise antes do flop e uma aposta no flop. Só 23 anos, se contorcendo como um peixe no anzol. Eu não acho que ninguém daria call nesse caso com dois valetes. Ele também tem um gutshot straight draw, mas desiste. Vince, ele fatiou essa mão. Uma grande jogada do favorito da casa, Eric Seidel. É assim que você entra no Hall da Fama, fazendo jogadas como essa. Ele provou ser um dos melhores do mundo. Vamos voltar à mesa, pois restam 4 jogadores. Os antes vão até 1000, apostas de 3 e 6 mil. Um fold rápido do Reynolds. E o Eric Seidel tem 7 e 6 de naipes diferentes no bottom. Ele acabou de ganhar um bom pote com 7 e 6 do mesmo naipe quando tirou o tom do pote. E agora ele vai dar raise. Mas, de novo, Mike Scarborough vai dar call só com 9 e 8. E o Mike quer ver um flop. Um bom flop pra ele, porque ele pega 2 noves e assume a liderança. É a vez do menino de Cincinnati. Ele vai dar check. Eric só tem um gutshot straight draw e precisa de um 8 para fazer um straight. Ele faz a continuation bet, 16 mil. É, mas o Mike não vai a lugar nenhum. Ele dá call com os 9s. Ele virou uma pedra no sapato do Seidel, mas... nossa! E sai um 8, dando 2 pares ao Mike. Mas também dá um straight para Eric Seidel. Apertem os cintos, as coisas podem esquentar por aqui. É por isso que vale a pena jogar algumas dessas mãos ruins de vez em quando. Seidel sabe disso. E ele vai apostar. E ele só aposta 25 mil. Não é uma aposta grande num pote desse tamanho. E o Max não dá raise, só dá call. Ele economizou um dinheiro, pelo visto. Mas as coisas podem mudar. Um 7 de espadas no river. Só não é uma carta que agrade o Mike. Tem um possível flush e um open-ended straight ali. Ele vai dar check com os seus 2 pares. E ele provavelmente também não tá empolgado com esses sets. Mas ele vai apostar mesmo assim, 40 mil. Mike paga pra ver. Seidel resmunga que fez um straight para a decepção do Mike. O Mike sabe muito bem que o Eric conseguiu um 8 e um gut pra ganhar o pote. Mas na realidade, Vince, muitos jogadores teriam perdido mais dinheiro que o Mike nesse caso. Eles teriam dado raise no turn com 2 pares. E isso teria sido péssimo pra ele. O astuto Eric Seidel diminui a diferença para o chip leader. Agora é o chip leader, o leiteiro, um caixa de mercearia. E agora ele está no bottom. Ele pega uma bela mão, par de 10, tem um monte de fichas e vai dar raise. Sobe para 14 mil contra o grande Eric Seidel, que tem um par de 4, mas só dá call. Bom, muitos jogadores teriam dado re-raise com um par pequeno numa situação dessas. O Eric optou só por dar call. Olha aí, o garoto de Jersey, Tom Marquese, agora tem uma ótima mão, as e rei. É, a gente sabe que ele vai dar raise com essa mão. Os adversários vão achar que ele é um squeeze play. Tem toda a razão, Mike. Ele dá raise para 48 mil. É a vez do chip leader com os 10. E ele vai dar re-raise, Vince. Eu não vou culpar o cara. Reynolds sobe para 100 mil. Seidel está fora. All in. All right, let's go. Call. All in e call. É a disputa clássica. As duas cartas superiores contra o par inferior. Os dois colegas de quarto estão indo com tudo. A participação do Tom no jogo está em risco. O leiteiro contra o queijão. Hard to make pairs. Numa bela disputa. It's time you're all in with the draw. I guess so. Big cheese versus the milkman. É o grande queijo contra o leiteiro. Lá vem. Quem vai colocar sua foto na parede de laticínios? Por enquanto vai ser o William Reynolds que flopou um terceiro 10. That's not good TV. Made it interesting. Não acabou. Tom pode pegar uma rainha para fazer o Broadway e ganhar o pote. He can make Broadway. É isso mesmo. Conseguiu! Ah, consegue uma rainha no turn. William Reynolds não acredita. Ele sabe que agora o Bud tem que fazer um par para ele ganhar o pote. Caramba! Pode acontecer, nunca se sabe. Smash! E faz um par! Incrível! Que mão dramática! Yeah, Tom.
O leiteiro azedou seu amigo. O queijão tá fora do evento. Tom Marquesi terminou em quarto lugar, ganhando mais de 77 mil. Essa é uma daquelas mãos que joga sozinha num jogo com quatro jogadores. William Reynolds sai vitorioso e elimina seu colega de quarto. Estamos começando um novo torneio gratuito exclusivamente para jogadores brasileiros no WPT Global. Jogue no WPT Global e se qualifique nos 10 mil free rolls diários. Quem não quer dinheiro grátis, use o código promocional ITUTBRASIL e ganhe até 1.200 Rallers de depósito. Restam três jogadores, antes de 1.000, apostas de 3 e 6 mil. E agora é a vez do Eric Seidel. E o Eric, o membro do Hall da Fama, o jogador de maior sucesso da história de torneios de pôquer em termos de prêmios em dinheiro, vai dar raise no bottom com rei e oito de naipes diferentes. E o cidadão de Cincinnati, Mike Scarborough, deu call com um par de quatros. O leiteiro, William Reynolds, também deu call com 10 e 5. É, ele acha que tá valendo a pena, ele tem a chip lead, então por que não? E olha só esse flop com 9, 4 e 6. Uma trinca pro Mike e ele deu check. Os outros também deram check, então vamos pro turn. Saiu um as de paus. O Mike dá check de novo. Tá torcendo para que um deles tenha um as para poder partir para cima. Reynolds, do Wants to Watch do WPT, faz o flush draw no turn e vai apostar 42 mil. Eric sai do caminho. Você tá sempre mandando ver, cara. Steady banging. E o Mike tava dizendo que ele está sempre mandando ver. Steady banging. Ele tem três quatros. Ele vai dar raise nesse pot sem dúvida e ele espera que o oponente entre no jogo dele. Mike, gerente de vendas em Cincinnati. Não é um jogador profissional de pôquer. Mas tem feito pequenos trabalhos como ator em Hollywood. Não está com pressa e agora dá raise para 112 mil com essa mão. Torcendo para o oponente ter um par de ases. Nesse caso, ele não teria o que comprar, né? Que baita raise, hein? Quase um re-raise do tamanho do pote. 87 mil. Ele deu re-raise para mais 70 mil. William Reynolds dá call. Eu não gosto nem um pouco dessa call, hein, Vince? A probabilidade dele vencer são de 2 para 1 do dinheiro investido, hein? E mesmo que ele faça o flush, tem chance do oponente fazer um flush draw maior. E saiu um valete de ouros. 244. O garoto de Cincinnati vai apostar sua trinca, 244 mil. O Reynolds ainda não deu muck nessa mão, Vince. E a única maneira dele ganhar esse pote na cabeça dele é vir de over the top e tentar roubar. Mas ele nunca vai ganhar esse pote porque o Mike não vai a lugar nenhum com a trinca. Reynolds de Sioux City, Iowa, vai dar fold. E Mike de Cincinnati, Ohio, leva o pote. Tecnicamente, o Mike é um jogador de pôquer amador, porque ele tem um emprego como gerente de vendas, mas ele joga pôquer há 25 anos, mesmo tendo apenas 34. A avó dele ensinou ele a jogar aos 9 anos. Ele é um jogador e tanto, pessoal. Ele ganhou 2 eventos preliminares aqui no Hollywood Casino antes desse campeonato. Ele quer ganhar o terceiro título hoje à noite. As apostas estão subindo para 4 e 8 mil. Scarborough vai dar raise de novo com rei e 10. Reynolds vem logo depois dele, deu raise de novo para 60 mil. Seidel dá fold. We'll let this one come to a head. Scarborough vai dar call nele. No need to get excited pre-flop, right? It's already exciting, right? I was feeling a little giddy. Don't get me wrong. It was damn close, but I might as well let it roll, right? But I made it right in your price range. You were content with that. E o flop vem com as 3 e 3. Ah, nada de bom para nenhum dos dois. É a vez do leiteiro, William Reynolds, de apenas 22 anos. Ele ainda é o chip leader. Eu acho que ele vai fazer a continuation bet. Ele só tem 6 e 7 e vai mesmo. Olha lá, ele aposta 30 mil. É uma aposta pequena. E o Mike vai dar raise para 83 mil. E isso é incrível, Vince. William Reynolds acaba de dar a call. Ele não tem mão nem draw.
Ele tá dando call pra roubar esse pote mais tarde. Esses caras estão jogando por puro ego agora. É um 9 de paus no turn. Isso dá ao William um flush de 4. Ele deu check e Mike vai apostar novamente 110 mil. Caramba, William Reynolds dá o win. Se ele der essa call, eu vou ser o primeiro a levantar e dar os parabéns pra ele. Porque eu não acho que ele possa dar call com King High. Olha lá, ele desiste. Mas que jogada do William Reynolds. Ele dá um sorrisão e mostra o 7 e 6. Isso aí. É isso que você faz quando tem 22 anos. Você mostra os blefes. Você esfrega na cara deles.